Voltamos para a TV Digitox e agora a gente está com ela, que é a musa dos vídeos. A gente vai bater um papo incrível aqui. Seja muito bem-vinda, Thalita. Que felicidade, obrigada. É um prazer. Tô aqui com vocês, mais um ano presencial, gente, presencial, graças a Deus, vendo gente, pegando pessoas, tomando chopp, dando brinde. Verdade. Não tem coisa melhor. Não tem coisa melhor. A gente, por mais que o online ele tenha um alcance bom, né, e a gente às vezes consegue fazer o evento chegar em lugares que não chegariam antes, mas nada vence o presencial, né? Nada vence. Bom. E a gente vai falar hoje sobre vídeos, né? Foi o assunto da tua palestra ali. Mas eu queria falar um pouco com você sobre essa mudança que aconteceu nos últimos meses e até anos, né? De todas as redes sociais terem priorizado o consumo e a produção de conteúdo em vídeo e priorizado essa entrega, né, do conteúdo em vídeo. Como que as marcas podem aproveitar esse hype aí? As marcas têm muita dificuldade de aproveitar esse hype por conta da marca, de você criar um conteúdo que tenha um alinhamento realmente com a marca. Então a marca sempre está muito mais atrasada quando ela não tem essa mega agência, tudo mega aprovado, não. As marcas têm que deixar de se levar tão a sério, né? Acho que é a primeira coisa, porque não adianta também você querer cumprir todo o passo a passo ali, o brief, como era comerciais da TV antigamente, estava na TV aberta. A rede social foi feita também para você testar coisas novas e se arriscar um pouco mais, porque não é uma TV aberta, né? Então, eu acho que as marcas, elas precisam começar a fazer isso, ter pelo menos aquele dia na semana que não está programado já para fazer alguma coisa, né? Tá bom, vamos escrever uma pauta aqui toda semana, mas esse dia aqui vamos no susto, vamos fazer alguma coisa que seja viral. Então, eu acho que a marca tem que aproveitar isso, mas se levando menos a sério. Legal. O Instagram mudou completamente a entrega de conteúdo, né? Inclusive, o líder CEO do Instagram falou de maneira bem clara de que eles não são mais uma rede social de fotos, e são uma rede social de vídeo. Por onde que uma marca que não produz nada, por onde que ela pode começar, na tua opinião, assim? Eu acho que existem dois negócios aqui, tá? A gente tem o YouTube, que ele é uma rede social meio longo prazo. Ela não vai te entregar nada só se você for viral, e o viral só acontece uma vez, né? Ou então você se mantém viral para sempre, como o Whindersson, que é diferente, que é um caso, é que nem a Mega Sena, é um cara que vai ganhar. Então, para mim, o começo é YouTube e Instagram, com certeza. Mas o YouTube, ele tem uma vantagem muito grande. Por exemplo, a gente faz muitos vídeos lá no Workstars, que é o nosso canal, e aí a gente faz o quê? A gente faz um vídeo horizontal, faz uma produção legal, e desse vídeo eu faço cortes para as outras redes sociais. Perfeito. Então você faz uma produção de conteúdo em escala e você atende todos os meios. Só que você tem que ser estratégico, porque não é porque é vídeo que você não tem que fazer texto. Por exemplo, no YouTube, os nossos textos do YouTube na descrição são maiores do que no portal. Porque você, às vezes, eu escrevo 5 mil palavras para fazer a descrição perfeita de SEO. Então, não é substituir. Você vai ter que colocar de várias formas para várias pessoas acessarem. É que nem a legenda do Instagram, tem pessoas que botam para cego ver. Por quê? Porque tem que descrever o que está acontecendo naquele vídeo, descrever o que está acontecendo naquela imagem. Você está dando mais acesso para mais pessoas verem o seu conteúdo. Porque se você faz um meme, a pessoa vai estar ouvindo, mas não sabe o que está acontecendo. Então, no meme acontece que Thalita está fazendo a transição, nananana. Você tem que continuar escrevendo, mas você tem que fazer isso daí em vídeo e pensando nisso, longo prazo. Eu vou te falar um case nosso. A gente começou a criar shorts no YouTube tem um ano, porque a gente viu que eles lançaram um fundo de recompensa para os shorts, mas você tinha que fazer pelo menos 6 meses para você ser reconhecido pelo YouTube. Demoramos 11 meses. Eu coloquei um vídeo hoje de manhã, teve 3 mil sem acesso. O vídeo que a gente fez ontem na palestra ao vivo, nossa palestra foi incrível, daqui a pouco a gente fala dela. Mas é isso, o YouTube começa a enxergar que você está insistindo, está persistindo, e não deixa de fazer entrega dos meus vídeos horizontais. Então eu começaria, vídeo na horizontal uma vez por semana, faz 2, 3 cortezinhos e joga lá no Instagram e esquece estático. Só se você estiver junto com o Obama do lado, para você botar para ganhar uns likes. Boa, boa. Esse lance do vídeo horizontal, vertical, as telas hoje, muitas telas na vertical, muitas telas na horizontal. O Instagram tentou com o IGTV lá no passado, que nem existe mais, fazer um jeito de você assistir um vídeo na horizontal também e tal. Como que eu começo produzindo isso? Vertical, horizontal, foco no quê? Não, como eu falei, né? Você começa produzindo esse horizontal e faz os cortes na vertical. Eu acho que é esse que é o grande pontapé inicial. O IGTV errou porque ele colocou num celular, ele queria lançar o vertical muitos minutos.
E vertical, muitos minutos, é horizontal. Então, vídeo, que você quer ser mais longo, horizontal. Por quê? Por causa da Smart TV. A gente esquece, quando a gente acha que está crescendo só o número do celular. Não, gente, está crescendo o Smart TV e o consumo de streaming. A gente não pode esquecer que o YouTube é um streaming. Ninguém vai assistir um vídeo na vertical, no YouTube, na TV. Não vai. Então, não pode deixar de fazer esse horizontal. Então, como eu falei, esse é o nicho. Entender qual é o nicho da pessoa, da empresa, e falar sobre o mercado, não falar sobre a pessoa ou sobre a empresa. Sobre tempo de vídeo, já que você falou desse assunto dos vídeos mais longos no YouTube na horizontal, qual que você acha que é o tempo ideal, e que, se é que vocês têm esse critério também no canal de vocês, o tempo ideal de um vídeo do YouTube? Então, a gente faz vídeos que a gente chama de long tail, que é um vídeo explicando como fazer um evento híbrido, que eu fiz esse vídeo ano passado aqui do Digitalks, que eu apresentei o palco tão triste. Não tinha ninguém, era eu e a TV, os meninos, ano passado, lembra? E aí, eu já até perdi o foco da pergunta. O tempo do long tail. Então, qual foi o meu objetivo? O que é, como fazer um evento híbrido? Então, a gente faz esses vídeos, que são long tail, explicativos, 8 minutos, 10 minutos. Então, a gente tem vários vídeos do Mário, que é meu sócio, que é o jovem, é o amigo nerdzinho. O que é metaverso? 8 minutos. Que a gente explica bem explicadinho. Então, a gente faz 8 minutos. Se você vai fazer um podcast, um talk show, 8 minutos você está esquentando. É muito rápido. Tem que ser uma meia hora. Porque aí o cara vai entender. Então, depende muito do que é. Se for um vídeo pequenininho, também pode ser horizontal. Mas é muito objetivo. Ah, vamos fazer um conceito de uma coisa muito rápida e simples. Eu não vou precisar explicar em 8 minutos. Então, depende muito do que você está explicando, do que você está entregando para a pessoa, para você conseguir essa minutagem. Hoje, a nossa média é essa, 10 minutos. E aí, podcast de 30 para cima, né? É isso aí. Ontem eu entrevistei o Igor aqui. O Igor, do Flow, né, fez um podcast de 5 horas e meia. Falando de política, então tem um universo grande de conteúdos longos aí no YouTube também, né? Porque, na verdade, o pessoal de podcast ao vivo, eles precisam pegar furos para depois. É diferente. Quando a gente cria o nosso próprio podcast, eu tenho uns 40, 50 minutos do convidado ali, e eu preciso extrair nesses 50 minutos. No Flow, não. Eles vão no Flow, literalmente, e nos outros podcasts, justamente para depois fazer os vídeos long tail. Porque a retenção deles não é tão alta. Daí eles pegam as polêmicas, eles pegam os principais assuntos e colocam nos seus vídeos no horizontal. É, justamente. Aí eles fazem o long tail deles. E aí, hoje em dia, já está começando a colocar os cortezinhos dos shorts ali no YouTube, no Reels e onde for. Perfeito, perfeito. Legal você ter falado essa diferença de tempo. Me deu até um insight aqui para algumas coisas que a gente está fazendo lá. Obrigado pela dica, pela consultoria gratuita. Imagina, adoro. É porque, assim, eu acho que a galera fica tão impressionada com o número de TikTok, e tem um negócio que eu acho que você nem sabe. O pessoal, vertical. Tem 15 dias que o Spotify lançou horizontal. Você vai começar a assistir os podcasts na horizontal no Spotify. Porque ninguém aguenta ficar assistindo uma coisa de muitas horas. E aí, você fala assim, Thalita, então não é só vertical, não, é vídeo. É vídeo, é imagem, né? É essa conexão entre as pessoas. Então é vídeo, gente, é vídeo o negócio. Futuro é vídeo. Presente. Né? Futuro é metaverso. Esse conteúdo 360, você vai estar dentro do conteúdo, né? É mais louco ainda, tem isso lá no canal também, podem ir lá assistir. Jabá, como que se conectam a você para poder consumir mais conteúdo produzido por você, seu canal, suas redes sociais? Como que as pessoas vamos lá, pra você? Galera, eu sou parceira do Digitalks. Qual é a minha câmera aqui, né? Ai, galera, eu sou parceira do Digitalks há muitos, muitos anos. Eu tô cada evento eu tô numa posição diferente. Hoje eu tô aqui dando palestra, já estive no seu lugar entrevistando, então a gente faz tudo um pouco. Eu tenho um canal, a gente chama de portal e multiconteúdo chamado Workstars. Falamos sobre empreendedorismo, tecnologia, negócio, metaverso. Vocês imaginarem, o pontapé inicial começa com a gente, depois Digitalks, depois o resto. A gente, inclusive, fez uma palestra aqui sobre vídeos, cursos na vertical, e vamos ter um curso aí para vocês, está lá no Simpla. Não sei se vou deixar um link aqui em algum lugar, mas a gente está lá no Workstars, vocês podem entrar e já clicar e já comprar, que tem um cupom pro pessoal do Digitalks, WS50, 50% no curso. Vai ser sensacional. Não esqueci a data. Sheila, você lembra? A data 1º de setembro. Tá aí já. E a gente vai ensinar bastante coisa. Então, Workstars BR em todas as plataformas é o nosso arroba. O meu é Thalita Lombardi, mas com certeza no Workstars BR eu fiz uma coisa diferente. Eu parei de querer focar a atenção em Thalita
E hoje eu faço conteúdos com toda a minha galera. Qualquer pessoa que começa a trabalhar lá no Rockstars começa a gerar conteúdo. Legal. Então vocês vão ver carinhas de várias pessoas, que todo mundo gera conteúdo. Eu acho que o futuro do conteúdo é esse. Você criar um pool de pessoas, porque senão fica atrelada só uma pessoa. Essa coisa de influenciador, desculpa, eu sei que o outro estava falando de marketing de influência, mas... Mas ele falou exatamente falou isso? Sobre isso. Falou o quê? Me conte, que falou eu não estava ouvindo. Você desenvolveu os advogados da marca... E que o maior ativo de uma marca, por exemplo, ele deu o exemplo da Natura. Sim. A Natura tem mais de 8 milhões de revendedoras. Perfeito. Então, pô, imagina se todas essas fossem uma micro-influenciadora da marca. Qual o ativo Perfeito. Que a marca tem? Então, ele foi na mesma linha A gente tá nessa pegada. Eu fiquei muitos anos fazendo só minha imagem. Aí o Gabriel falou, você vai palestrar esse ano. Porque eu não palestrei até um tempo, né? Que aí eles me botam de vez em quando. Eu falei, mas eu quero botar 4 pessoas no palco. Ao mesmo tempo, fazendo palestra junto. Mas não é mediação. Eu falei, não. Vamos falar todo mundo e foi demais. A gente gravou esse, mas o áudio não ficou tão bom, infelizmente. Mas foi demais, espero o próximo evento trazer essas minhas meninas lindas pro palco de novo. Porque realmente foi uma sensação. Então, o Rockstars BR, Thalita Lombardi, em todos os lugares podem encontrar a gente, seguir, que a gente está lá gerando muito conteúdo todos os dias. Obrigado demais por você ter batido esse papo com a gente aqui, ter dado tantas dicas aqui pra galera. E tenho certeza que muita gente vai se conectar com você. Valeu, galera, obrigado, bom evento. Thalita. Valeu.